pretty good. I can't wait to skate. Que a gente fez no Santa Lúcia, sobre a cidade do Santa Lúcia, tá ligado? Porque a gente tava indignado com a televisão que falava que aqui só tinha bandido. Aí a gente fez o quê? Vamos produzir nosso material, vamos mostrar nossa cidade. Aí o que a gente fez? Mostramos nossa cidade do nosso jeito, tá ligado? Vai rolar aí agora aí, estamos esperando a galera colar. Fazer o povo se tocar aqui não tá muito bom a coisa aqui. Um filme que retrata bastante a realidade da nossa cidade, sem maquiagem, o transporte tá sucateado, o valor é abusivo, aumenta, mas não aumenta a qualidade. Isso que tem que mudar, e o pessoal, a gente unido, tem força pra mudar qualquer coisa. Então, população, abre a mente, que união. União é a palavra, é a chave. A gente precisa melhorar para os jovens, para os adultos, para as crianças que estão na periferia. Tá contando a história e a realidade da gente, que a gente vive, né? A criminalização aqui de Águas Lindas assim, tem que ser mudada, tem que mostrar a cultura. Tem que estar presente nesses debates, fundamentar a importância. E desde então eu não vi sendo destinado nada para a cultura na cidade. Assim como tantos outros aqui. Caramba, acho que é a expectativa de cada vez mais ocupar os espaços, né? A gente já tem poucos espaços e fazer produção pra galera, construir junto, sabe? Aumentar rede de contatos. Tem muita gente boa em Águas Lindas, então a gente quer juntar essa galera aí e construir. Mostra principalmente que a Águas Lindas não tem só bandido, mano. Tem a galera do break, tem a galera do rock, do rap. Tem todo mundo aqui, tem uma galera correndo atrás buscando vida e querendo dar vida pra molecada, pra tirar a marginalidade. Você, quem tem aqui, tiver algum projeto de qualquer coisa, traga, tipo, vamos lá. Meu bicho de coração, agora nessa batalha não tem jeito pra você não. Filmar o bichão aí. Infelizmente, a prefeitura, todo o governo acha que a gente não tem que estar nesse espaço aqui, eles acham que isso aqui tem que ser usado por eles, entendeu? Eu acho que a gente tem que estar cada vez mais presente nesse espaço e cada vez mais tomando de conta que é um espaço nosso, é um espaço público. Então a gente tem que ocupá-lo e ocupá-lo de uma forma dinâmica, de forma divertida e de forma verdadeira, entendeu? Do jeito que a gente já faz em outros espaços. A gente tem muito espaço aqui pra poder fazer o centro. Muito interessante. É a prova que a cultura ainda existe até em Águas Lindas. Tem que reviver e incorporar tudo isso aí. Acho bacana. A cultura da nossa cidade. Não fortalece. Você não gosta mais do movimento cresce. Eu acho lindíssimo, acho muito válido, acho o privilégio. Ele trouxe o latão, fez umas batalhas de rima aqui pra trazer cultura pra quebrada. Porque é isso que a gente quer, cultura pra quebrada.
nos olhos, sem dar sermão, nadar na boca e no coração. Seus amigos são o cachimbo e o cão, casa de papelão. Olhos nos olhos, preste atenção. Olha a ocupação. Só ficou você.